Meus amores de gêmeos, geminianos, geminiana, tudo bem? Ó, segundo no reino de Ravengar, eu vim trazer as energias para vocês aí de forma inédita. Eita, Lelei! Então, tá prontinho para escutar? Vem comigo que eu vou contar aí para vocês toda uma definição de espiritualidade. Vem que vem, povo! Geminiano, geminiano? Tudo bem? Ó, aqui a energia. Ah, meu Deus, alguns de vocês no obstáculo danado para esquecer uma pessoa. Deus me livre. É hora de você definir o que você quer realmente para a tua vida. Vai ficar sofrendo? Vai ficar parado, estagnado? Aqui eu tô vendo muita gente deixando de fazer as coisas por conta de uma energia de decepção, uma energia de perda. Muita gente parado aí, sem condições de andar, porque tá sofrendo. Vou te dar uma notícia. A roda do mundo não para, meu bem. Né? O tempo não para. Como dizia o nosso, cantava o nosso saudoso Cazuza. Então, se liga nisso aí, tá? É hora de você começar a ser impulsionado, a se impulsionar. Pedir aí a impulsão da espiritualidade para te colocar à frente, tá ruim. Então, eu estou vendo alguns de vocês como obstáculos. É hora de tomar decisões. Isso fora a parte, é hora de você tomar a decisão quanto à tua vida amorosa, que precisa de uma definição, viu? Outro grupo aqui fala de uma paz, gente, reinando, que pode ser com relação ao trabalho, pode ser uma promoção. Aqui fala da estabilidade, aqui fala de esperança, aqui fala de casal, né? Aqui fala de um casal dando muito certo, no sentido de, não estou falando nem que seja você, não, mas alguém bem próximo, um casal próximo que vai te trazer alegria, que pode ser um filho, uma filha sua, né? Um amigo, uma amiga que você preza muito. E aqui me fala da estabilidade desse casal que vai ter um reflexo aí na sua vida. Olha que interessante. Então, aqui fala de paz, de alegria. Você pode ser convidado a padrinho, pode ser por isso que a energia veio, tá? A testemunha desse relacionamento. Aqui na carta do dinheiro veio uma discordância. Se você quer realmente conseguir o que almeja, para de gastar demais, viu? Aqui fala que alguns de vocês querem muito a realização de algo, mas que não está tendo comprometimento com o financeiro. Aí é complicado, né? Laroie! É, realmente, aqui, ó, você alcançando seus objetivos, mas pede para que você não perca o foco, que é muito. Então, faça acontecer. Tá bom assim? Então, perfeito. Meus amores de gêmeos, para vocês aí uma excelente semana. Um beijo enorme no coraçãozinho de vocês. Muita paz, muita saúde. Tá? Que Deus vos abençoe de forma tremenda. Viu? Excelente semana. Beijo de luz para vocês, geminiano e geminiana. E até o próximo vídeo, viu? Tchau, tchau.